Fala pessoal, beleza? Seja bem-vindo ao canal Caia Costeiro. Estou aqui estreando o estabilizador lateral. Tá um pouco torto, furei errado. O pessoal da Sainfield vai me dar uma força aqui e mandar outro maior e já furado. Meu sonar agora está aqui. A sonda está dentro do caiaque. Eu colhei ele no fundo do caiaque, mais seguro, tava batendo, todo arranhado já. E eu tô estreando aqui também meu motorzinho Toyama. Eu vou entrar no canal, no outro canal lá, que é mais fundo, e não corro risco de da hélice pegar nem nada. Esse caiaque realmente tá estável, graças a Deus. Por isso não vou me desfazer dele. Minha varinha aqui. Tô usando essa aqui mesmo porque foi meio corrido para vir para cá hoje. Então daqui a pouco eu vou botar para pegar um motorzinho. Vamos ver como é que fica. Vou ter que dar uma regulada aqui. Botar isso aqui para trás. Fala pessoal, agora começa o show de horrores. Primeiro que eu deixei o motor meio o vasculejo dele frouxo. Você tem que apertar o parafuso para o motor, quando você puxar a cordinha, não vir para frente, não inclinar para frente. E outra coisa importante, preciso sempre aquecer o motor. Deixar ele um pouquinho ali esquentando, uns 5 minutos antes de começar. E agora vocês vão ver o show de horrores de eu tentando botar esse motor para pegar. Primeiro que o motor voou para frente, ó. Porque eu deixei frouxo esse parafuso vasculejo. Não pode acontecer isso, ó. Jogou para frente de novo. Isso não pode acontecer. Segundo que o motor estava totalmente frio. O grande problema dos motores dos tempos é que eles não ficam na posição neutra. Assim que se liga, eles começam a girar e andar. E você tem que segurar o motor. Aí pessoal, tempo de segurança redonda, amarração. Thank you.
Bom, pessoal, esse aqui é o início do teste no motor Toyama, tá? Com estabilizador lateral. É o motor Toyama 2.6 HP. Ele não, ainda tá amaciando ainda, é um motor novo, é a primeira vez que eu utilizo. E só fez 9 km por hora, mas é muito bom. Ele em combinação com o pedal fica perfeito. É um motor a gasolina depende de muitas coisas, depende de combustível, óleo dos tempos. Dá muito trabalho, tem que marinar, tem que tirar água de sal quando chega em casa, botar ele para dessalinizar ele. É um motor que dá mais trabalho, sim. E o motor elétrico não dá tanto trabalho. Chegou em casa, lavou, passou uma água, lavou, tá novo. Tá? Já o motor dois tempos dá trabalho. Estou transportando gasolina aqui atrás nele, tá? Para se acabar. E ele é muito bom para deslocamento. Faz barulho? Faz barulho. Qualquer motor de barco faz barulho. Qualquer um. Seja dois tempos. Esse só faz menos barulho que os motores jet turbo. O motor jet turbo faz um barulho muito alto. Esse faz menos. Aqui eu estou acompanhando aqui o canal 16, que é o canal marítimo, tá? É o canal padrão. Então eu já acompanhei aqui várias conversas aqui, de coisas que estão acontecendo aí na Bahia. Então é importante ter. Esse aqui é o Rádio Cobra. Ele é um rádio naval, à prova d'água. Carioca, Copacabana, girassol. E você deixa ele no, na frequência 16 e ele te passa avisos de tempestade, de mau tempo, algum problema. Copacabana, só deu um favor. Então você fica atento, entendeu? Então é sempre bom, você pode pedir ajuda por ele também. Gostei muito do motor, voltando aqui no assunto, mas eu passei um perrengue para ligar ele pra caramba. Por quê? Porque ele não tem o neutro. Você liga ele, a hélice continua rodando. Então eu tive que arrumar um lugar mais fundo, né? Pelo menos de meio metro ali, ligar ele e ficar segurando ele para ele esquentar. E eu não esperei esquentar. Não esperei esquentar, ele ficou morrendo. Então, o ideal é que você espere ele esquentar uns minutinhos, 5 minutinhos antes da partida. Beleza? Vou tentar dar umas pescadas aqui. Tô com uma iscazinha aqui artificial que eu comprei lá em São Paulo. Ela simula bem o peixe. Ela tem um streamlickzinho aqui na cauda, muito bom. Vou tentar pegar alguma coisinha com ela.
Então, só um caiaque pode proporcionar você sozinho, baixo custo, baixo desprendimento financeiro e de esforços físicos também. E se você colocar um motorzinho simples, Toyama, pode ser um jet turbo, que é mais barato. Você vai para qualquer lugar, não precisa ser o Toyama, não. Autonomia boa. O motor elétrico, por exemplo, do híbrido, dá 8 horas de uso, 6 horas na meia velocidade lá, velocidade 3, 4. Você pode passear, você pode acampar, você pode fazer qualquer coisa, pode pescar. Aqui é um remanso, uma água um pouco escura, tem que saber pescar aqui, eu não sei pescar muito bem. Mas em Cabo Frio, por exemplo, eu conheço áreas de pesca lá que eu sempre pego peixe.